Ative e Pague 3,49 o quilo. Maçã Gala Ative e Pague 9,90 o quilo. Uva Vitória bandeja 500 gramas Ative e Pague 5,99 cada. Melão amarelo Ative e Pague 2,99 o quilo. Chuchu Ative e Pague 1,99 o quilo. Repolho verde Ative e Pague 1,99 o quilo. Cenoura Ative e Pague 3,98 o quilo. Milho verde bandeja Ative e Pague 6,99 cada. Quer economizar? Baixe agora o nosso app e venha para o Supermercado Zarelli. Zarelli Supermercados, feito só pra você. Zarelli é o nosso supermercado, lugar de gente feliz. 3 dias de mega feirão. Venha para o melhor hortifruti da cidade. Venha para o Supermercado Zarelli. Confira algumas de nossas ofertas. Ofertas válidas de 26 a 28 de maio. Banana nanica Ative e Pague 3,49 o quilo. Maçã Gala Ative e Pague 9,90 o quilo. Uva Vitória bandeja 500 gramas Ative e Pague. Maçã Gala Ative e Pague 9,90 o quilo. Uva Vitória bandeja 500 gramas Ative e Pague 5,99 cada. Melão amarelo Ative e Pague 2,99 o quilo. Chuchu Ative e Pague 1,99 o quilo. Repolho verde Ative e Pague 1,99 o quilo. Cenoura Ative e Pague 3,98 o quilo. Milho verde bandeja Ative e Pague 6,99 cada. Quer economizar? Baixe agora o nosso app e venha para o Supermercado Zarelli. Zarelli Supermercados, feito só pra você. Zarelli é o nosso supermercado, lugar de gente feliz. 3 dias de mega feirão. Venha para o melhor hortifruti da cidade. Venha para o Supermercado Zarelli. Confira algumas de nossas ofertas. Ofertas válidas de 26 a 28 de maio. Banana nanica Ative e Pague 3,49 o quilo. Maçã Gala Ative e Pague 9,90 o quilo. Uva Vitória bandeja 500 gramas Ative e Pague 5,99 cada. Melão amarelo Ative e Pague 2,99 o quilo. Chuchu Ative e Pague 1,99 o quilo. Repolho verde Ative e Pague 1,99 o quilo. Cenoura Ative e Pague 3,98 o quilo. Milho verde bandeja Ative e Pague 6,99 cada. Quer economizar? Baixe agora o nosso app e venha para o Supermercado Zarelli. Zarelli Supermercados, feito só pra você. Zarelli é o nosso supermercado, lugar de gente feliz. 3 dias de mega feirão. Venha para o melhor hortifruti da cidade. Venha para o Supermercado Zarelli. Confira algumas de nossas ofertas. Ofertas válidas de 26 a 28 de maio. Banana nanica Ative e Pague 3,49 o quilo. Maçã Gala Ative e Pague 9,90 o quilo. Uva Vitória bandeja 500 gramas Ative e Pague 5,99 cada. Melão amarelo Ative e Pague 2,99 o quilo. Chuchu Ative e Pague 1,99 o quilo. Repolho verde Ative e Pague 1,99 o quilo. Cenoura Ative e Pague 3,98 o quilo. Milho verde bandeja Ative e Pague 6,99